Fala, galera. Tudo bem com vocês? Galera, depois da miniatura do Peugeot 307, eu prometi aí trazer um carro mais moderno. E veja, galera, a miniatura que eu tô trazendo hoje, ó. Show de bola, olha que lindo. Um Land Rover, cara, ó. Super top. E aí, galera, será que é um carro mais moderno? É um carro aí de luxo? A miniatura é diferente das outras, tem mais detalhes. Vamos conferir, né? Trouxe aqui, ó, trazendo aqui no canal para vocês. Pelo menos, ó, pesado, ela é bem pesada, tá? É mais pesada que as outras. Pelo menos o peso aqui, ela é bem mais robusta. E vamos ver, galera, se, porque se trata de um carro de luxo, ela tem mais detalhes, ela traz mais riqueza aqui no detalhe dela. Então vamos lá, galera, vamos apresentar aqui a Land Rover para vocês. De início, só aqui à frente, a grade, muito linda, cara. É o detalhe fiel, bem fiel mesmo. O farol, o farolzinho, olha o capô. Cara, olha dentro do carro. As rodas é de alumínio mesmo, tá, galera? A roda desse carro é alumínio. As outras só é a cor, mas é plástico. Essa aqui não, essa aqui é de alumínio mesmo. O pneu é emborrachado, ó. O detalhe que o pneu aqui solta do aro, igual o original do carro mesmo. Vou ver se eu consigo tirar ele. Ele é bem pressionado aqui. Aí, galera, ó, veja o detalhe desse carro. O pneu solta, ó. Solta mesmo, viu? É o aro totalmente de alumínio. Essa garrinha aqui, galera, é para ajudar a tirar, tá? Não é que tá quebrado, não. Esse, ela tem uns três coisinhas dessa aqui. Falando, se na pessoa fala assim, já quebrou. Não é, não. Ela já é assim mesmo. Tem, tá vendo? Solta o pneu mesmo. Dá para brincar tranquilo que furou o pneu e você tá trocando o pneu da Land Rover. O nome, não sei se a câmera tá pegando aqui, ó. Mas tem o nome Land Rover aqui na frente. Muito, muito detalhe, cara. Olha o farolzinho dela que vem completo aqui. O farol de milha. A gradezinha lateral. O retrovisor não vem nada aqui para refletir. E agora vamos para a lateral do carro. Veja, duas portas. Ela abre a porta. Cara, linda demais. Olha os detalhes lá dentro, galera. Depois. Deixa muito like, cara. Vamos bater aí a meta de like aí dos 1.500 likes nesse vídeo para mim tá trazendo a sonda, tá? A sonda ela é uma microcâmera, aí a gente consegue passar ela por dentro para mostrar todos os detalhes por dentro, tá? Olha, galera, olha o console do carro, deu para ver aqui um pouquinho. Que com essa câmera que eu uso aqui não tem como mostrar muito detalhe não, nem dando zoom. Mas veja, aqui é o lado do carona. Vamos ver o lado do motorista. Nossa, cara, muita riqueza em detalhe. Vai deixando o like, se inscreva no canal, deixe suas sugestões. É, o inscrito deixou a sugestão aí no outro vídeo para me trazer um Gol Quadrado, o João Vitor. Eu vou estar trazendo aqui para mostrar para ele, tá, galera? Se vocês quiserem que eu traga outra miniatura, deixe também seus comentários. Vamos ver a traseira do carro aqui, ó. Olha que lindo, ó. O vidro aqui bem curtinho. Cara, a sensação desse carro aqui, ó, a escala dele é bem reduzida, já falei nos outros vídeos e tenho que falar nesse aqui também. As escalas dele é bem reduzida e bem fiel mesmo. Você tem a sensação que você está olhando os espaços aqui, galera, ó. É a mesma coisa, o cérebro pode observar, ó, o cérebro processa como se fosse um tamanho real mesmo. Dá para perceber, ó. Se no carro, vamos supor, daqui dá 10 centímetros do para-choque é essa lâmpada, aqui o cérebro processa como se fosse o mesmo tamanho, a mesma distância, entendeu? Apesar de ser pequena. Essa que eu tenho a sensação. Veja aqui, ó, o detalhe da descarga. E ela anda sozinha, ó. Show de bola, cara. E é isso aí, galera. Gostando muito de estar trazendo as miniaturas aqui para vocês. Eu já tenho a coleção, deixa eu ver daqui de longe, dá para eu olhar lá, ó. 1, 2, 3, 4,
cinco carros, seis carros, uma moto. E depois eu vou mostrar todas as minhas miniaturas que tá ficando ali, ó. Tô fazendo, querendo ou não, tô fazendo a coleção. Eu tô gostando muito, galera. Mas deixa o seu like, se inscreva no canal, deixa os comentários, sugestão de qual outro carrinho que eu trago aqui. Para ficar legal, para incentivar, eu tô trazendo mais miniatura, tá comprando mais miniatura, pesquisando, correndo atrás aí. É, agora mesmo eu tô pesquisando o Gol Quadrado, que o João Vitor aí pediu para trazer aqui no canal. Algumas miniaturas são fáceis de encontrar, outras não tanto, e são muita variedade de preço. Mas tá aqui para vocês. O importante é que vocês estão gostando, estão dando like, estão se inscrevendo, estão compartilhando bastante. Eu agradeço a todos aí por essa interação no canal. E tá aqui, ó. E como sempre, o vídeo é 10 minutinhos de vídeo. Eu só venho aqui mostrar a miniatura, como que ela é bem fiel, como é muito linda. Até agora ninguém pediu nos comentários para mim fazer falar algum detalhe do carro. Se quiser, deixe os comentários que eu volto com outro vídeo, falo o detalhe do carro, conta a história do carro, beleza? Então combinado assim. E eu vou ficando por aqui com a minha Land Rover, super linda, top. E por se tratar do carro mais moderno, eu só senti a diferença aqui no peso. Que os detalhes, todos os carros trouxeram um detalhe fiel, detalhes que os carros têm, as miniaturas todas elas trouxeram. E como o carro é lindo mesmo, né? Se o carro é bonito, com certeza a miniatura também vai ser top, vai ser show de bola. E é isso aí, vou ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Fui!